Ok. Boa noite. Boa noite. Quero um feedback de alguém. Que o pessoal está entrando agora, né? Certo. Então já podemos iniciar? Ok, então vamos lá. Boa noite a todos os presentes. Meu nome é Francisca Almeida, sou enfermeira, docente do UNIP. Dou uma boa noite especial ao nosso convidado, o enfermeiro, Dr. Ronaldo Miguel Bezerra. Na oportunidade, parabenizo por este dia, o dia do enfermeiro. Estendo também minhas felicitações aos demais enfermeiros aqui presentes e também aos futuros enfermeiros, não é isso? Nossos estudantes. Agradeço antecipadamente, doutor Ronaldo, sua participação e estar aqui compartilhando conosco a sua experiência, que é ampla. Agradeço também aos monitores, Cecília e Roceste, pela contribuição e também ao nosso apoio técnico, na pessoa de Henrique. Bem, tentarei ser breve. Mas antes eu tenho que fazer uma apresentação do nosso ilustre convidado. Fiz umas anotações aqui e preciso ler, porque não são poucas as os títulos, né, que ele tem e a experiência que ele tem também. Começando, ele é auxiliar de enfermagem, é técnico e é enfermeiro. Então, é mestre em terapia intensiva, especialista em urgência, emergência, terapia intensiva e atendimento pré-hospitalar. Na gestão pública, ele teve atuação como diretor administrativo no Hospital Edson Ramalho, foi diretor executivo aqui na Paraíba, foi coordenador do SAMU, teve quatro mandatos no Corém da Paraíba, desses, dois como presidente e dois como conselheiro. Além do mais, ele é coordenador na Comissão Nacional de Residência em Enfermagem, COFEN, membro da Comissão dos Profissionais de Enfermagem Militar. E atualmente também é conselheiro federal de enfermagem. E é importante salientar que, na época de academia, de estudante, ele também foi presidente do diretório acadêmico. Hoje ele vai falar um pouco sobre a temática da legislação em enfermagem, com a titulação Legislação de Enfermagem da Aplicação à Valorização. É um tema bastante relevante. E é sempre bem atual, né? Então, passo a palavra, ao doutor Ronaldo e muito obrigada por estar aqui. Olá a todos e a todas. Eu quero, primeiro que tudo, agradecer a Deus por me dar mais uma oportunidade de estar aqui junto com vocês da UNIP, essa grande instituição que geralmente nos últimos anos eu tenho participado dessas dos encontros de enfermagem. Eu fico muito orgulhoso porque a gente vê a instituição como ela se desenvolve a cada tempo, né? Se atualiza a cada tempo, cresce a cada tempo, grandes docentes, levando isso como positivo para quem, para os discentes que aqui, por aí passam. Primeiro, agradecer a doutora Francisca, a professora que está aí, a colaboradora, né, me ajudando aqui nesse momento. O nosso tema, como bem ela falou, ela é a relação de enfermagem, da aplicação à valorização. A gente vai tentar, na realidade, esse foi o tema da minha dissertação. E eu fiz aqui tentar construir uns tópicos para a gente poder desenvolver aqui de forma mais clara, para que as pessoas possam sentir vontade de questionar também. Então, queria agradecer também ao companheiro, ao Henrique, que está aí no apoio. Henrique, muito obrigado. Aos gestores da UNIP, pela responsabilidade de manter a história da UNIP, né, aqui no estado da Paraíba e no Brasil.
referência, né? E também a professora Albertina, a doutora Albertina, que fez os contatos comigo, principalmente, e o professor João Rodrigo também, no qual eu saúdo todos os docentes, em nome de vocês, que estão nos assistindo, que fazem essa grande instituição. E também, em nome da presidente, a Isabelle, né, que é a presidente do DA, em nome dela, eu quero saudar todos os profissionais, aliás, todos os discentes de enfermagem aí da instituição. Queria também aqui registrar, nesse momento, eu falei aqui até para a professora Francisca, eu disse, eu vou tirar toda a tarde de hoje para preparar o material, a gente fazer uma conversa bem, bem legal, porém, acordamos hoje com o dia 12 de maio, iniciando a semana de enfermagem, iniciamos com querendo anunciar, ontem se preparamos, todo mundo, movimentos todo o Brasil, mas hoje na Paraíba a gente perdeu um grande companheiro, um menino que começou em 2012, quando estava começando a gestão do Corém, esqueci de colocar que eu inaugurei a primeira UPA no estado aqui da Paraíba como diretor executivo, né? E assim, encontrei esse garoto começando como técnico de enfermagem em 2012, depois ele terminou o curso superior e estava muito feliz, porque lá no Edson Ramalho tinha acabado de ser promovido a enfermeiro na escala, no SAMU já estava se preparando, na realidade ele não trabalhava no SAMU, é o nosso colega Patrick Vilarim, ele trabalhava no Edson Ramalho e tinha um sonho dele vestir o macacão e trabalhar como samuzeiro. E aí veio a pandemia trouxe os chamamentos públicos e ele foi inscrito no chamamento público da prefeitura e assumiu o plantão. Inclusive trocou o plantão para ir trabalhar ontem, né? Lá dele não estava o plantão, ele teve que trocar por questões de escala. Infelizmente, houve um acidente e foi a óbito ele e a paciente. O médico e o condutor não tiveram grandes lesões, até porque eu vi o médico, não vi o condutor, mas eu quero dedicar hoje, essa minha fala hoje, essa nossa luta, esse nosso clamor, que nós vamos falar aqui do clamor da enfermagem, durante essa nossa fala aqui hoje, eu dedico a ele, Patrick Vilarinho, um rapaz tão jovem, é um grande esposo, um pai de família e um grande amigo, tanto que hoje, à tarde, a enfermagem praticamente parou para acompanhar ele até onde ficará os seus restos mortais. Eu tenho certeza que o espírito dele vai estar elevado já e está recebido o manto da glória. Bem, e a vida que segue, né? Vamos aí, nós estamos comemorando aí a partir de hoje, de 12 a 20 de maio, vamos comemorar a Semana de Enfermagem mais uma vez. E eu queria começar falando que dia 12 de maio, geralmente muita gente não lembra, mas dia 12 é o dia do enfermeiro e dia 20 é o dia que comemoramos também o dia do auxiliar e técnico de enfermagem. Eu não vou me deleitar com relação à história da enfermagem, porque muitas das palestras já falaram, não só aqui, mas em outros locais, sobre toda a história, né, das nossas guerreiras enfermeiras, que foram as primeiras que lá na guerra da Crimeia mostraram a importância de lavar as mãos, né? Eu estava comentando que muita gente reaprendeu a lavar uma mão nessa pandemia, né? Apesar de que eu já estou vivenciando a segunda endemia no Brasil, que a primeira endemia foi de cólera, e hoje estamos vivendo uma endemia no Brasil de coronavírus, uma pandemia a nível mundial. Mas eu queria começar, sempre quando vou falar, fazer alguma fala, seja qualquer tema, eu faço questão, professora Francisca, e colegas, alunos e professores que estiveram nos escutar. Eu sempre faço questão de começar a falar de qual o papel de um conselho de profissão, seja ele qual for, na minha vida como profissional e na vida do cidadão. Muita gente talvez não sincronize isso, né? E os conselhos de profissão foram criados por leis federais, do Congresso Nacional, é o governo federal que ele fiscaliza a atuação dos profissionais através dos conselhos de profissão. Né? A ANP depois estudou os conselhos federais para instituir os conselhos regionais, para que esses conselhos, dentro de um sistema único, possam estar normatizando, né, a nível de conselho federal e executando a nível de conselhos regionais. Então, para o profissional, né, a importância de um conselho é garantir o exercício legal e ético da profissão. Então, as pessoas, às vezes, não entendem. O profissional se preocupa muito com a questão do pagar um conselho de profissão.
Né? O Conselho de Profissão, ele, para sobreviver, para existir, ele precisa ter uma estrutura. Essa estrutura, quem paga somos nós. Na realidade, nós pagamos para ser fiscalizados. Né? E que bom que a gente seja fiscalizado para que a gente não erre, porque a gente tá no dia a dia lutando, exercendo uma profissão para tocar dos agravos das pessoas, sem, às vezes, até pedir licença. Né? E a gente aprende, né, o se identificar, o checar as medicações, o se identificar para o paciente, dizer quem é, pedir licença, e a gente, no dia a dia, na correria, a falta de profissional, o dimensionamento alterado, não nos deixa ser humanizado, professora Francisca. É muito triste a gente viver num mundo onde a maioria dos serviços não respeita as legislações de dimensionamento pessoal, e termina que é pouca gente para atender a muitos pacientes, muitos agravos, e você termina sendo um pouco menos humanizado. Tá? Então, a importância do Conselho de Profissão para nós é fiscalizar o nosso exercício profissional. Né? E você vai ao Corém e diz, eu quero exercer a minha profissão como enfermeiro, como técnico, como auxiliar, me permita, me dê licença, aqui estão meus documentos, os documentos vão ser checados, se são verdadeiros ou falsos. Para vocês terem ideia, quando eu estava presidente do Corém, nós identificamos em 6 anos 10 diplomas falsos aqui no estado do Pará, pessoas tentando adentrar a profissão com diplomas falsos. Então, o conselho serve para isso também. Você imagina se não fosse um conselho de profissão para fiscalizar os documentos que as pessoas dão entrada, para depois emitir um documento e fiscalizar você 24 horas para saber se você está sendo ético, se você está sendo legal durante o exercício da profissão. Imagine como seria essa profissão, uma profissão que não tivesse regulamentada. Existem profissões no Brasil que ainda não está regulamentada. Eu cito uma rápida, que é o pessoal de optometristas, né? Os optometristas que passam 5 anos estudando para prescrever a consulta do óculos, né? Enquanto que o médico, ele identifica a doença e trata, diagnostica e trata a doença. E o optometrista, ele identifica o grau e prescreve o grau. Esses profissionais também estão lutando até hoje para ser regulamentado e reconhecido no Brasil. Nós já temos esse privilégio de sermos uma profissão já regulamentada no Brasil, né? E nós podemos sair para o mundo para trabalhar em qualquer país, né? Desde que atenda os critérios legais do país. Então, assim, para nós, principalmente discentes que nos escutam, a importância de um conselho. Sem um conselho, um gestor chegaria para você e dizia assim, pega a vassoura, terminar o plantão e aproveite e limpa aí a sujeira, tá? Ou se não, pegue aí, no home care, além da assistência de enfermagem, lave os pratos e lave a roupa do paciente. E por aí vai. Então, o conselho de profissão, ele vem para garantir este exercício de forma legal e ética. Para quê? Para proteger o cidadão. Para o cidadão, a importância do conselho é que garanta a ele, ao chegar numa instituição, ele encontre lá profissionais qualificados, capacitados e autorizados por uma lei federal a tocar nos seus agravos. Então, existem esses dois viés que nós precisamos aprender no dia a dia para que a gente possa se identificar como profissional e saber a importância de um conselho na nossa profissão, né? A importância do sindicato, a importância da associação, que estão todos esses órgãos estão voltados para o crescimento, para o reconhecimento, para a valorização das profissão. Então, eu comecei a me falar nesse sentido, porque falar de legislação sem dizer às pessoas para que serve, a importância desse contexto geral, ficaria um pouco à deriva. Então, esse ano, a Organização Mundial de Saúde, ela declarou como o Ano Internacional da Enfermagem, né? Esse ano em que se comemora o bicentenário da nossa querida Florence Nightingale. E é um ano de grandes enfrentamentos, né? Eu já tenho 53 anos, já tive a oportunidade de enfrentar uma endemia da cólera, né? Mas o Brasil não parou naquela época, e pouca gente se lembra, já passou, né? Infelizmente, a gente perdeu muita gente durante o período da cólera aqui no Brasil, e o Edson Ramalho, hospital em que eu já fui diretor, onde eu cresci como profissional, lá nós fomos referência para atender os pacientes com cólera. Foi um ano muito difícil, mas não afetou tanto a nossa economia, não houve lockdown, não houve isolamento social, né? Deu para se conter naquela época a endemia. Diferente dos tempos de hoje, em que nós enfrentamos aí uma pandemia com um inimigo invisível, e eu digo sempre que ele é muito gaiato, esse vírus, porque ele vive de carona,
ele está lá no cantinho dele lá, e a gente vai, né, o cidadão vai inocentemente, com falta de conhecimento, com falta de EPI, pega ele lá e traz para você e leva para outras pessoas, né? Se coloca ele na, colocar ele ali no trinco da porta, ele não vai sair dali não, ele vai morrer ali, mas se chegar alguém, tocar ali, ele vai de carona e vai começar a destruição, né? Então estamos aí na linha de frente, né? Como profissional de enfermagem, nós estamos na linha de frente, né? Eu mando aqui um abraço, uma boa noite para todos os colegas profissionais de enfermagem que estão nessa paraíba toda aí, desde os colegas da atenção primária, né? Os que estão lá nas unidades de base de saúde durante o dia e à noite, os colegas que estão no SAMU da vida, nas UPAs, nas salas de COVID-19, nas UTIs COVID-19, né? Estão hoje de plantão, às vezes passando 6 horas, né? Sem tomar água, sem realizar as necessidades fisiológicas, porque os EPIs não podem ser trocados para evitar aí na desparamentação desnecessária as contaminações, né? Porque nós vimos aí que lá em Wuhan, o que aconteceu foi basicamente muita contaminação, mas a gente não esperava que chegássemos aqui no Brasil a ultrapassar o número de mortes de profissionais, que eu vou falar daqui a pouco, né? Então, esse tempo de estar aí de frente, que é um nome muito bonito, estamos na linha de frente, mas assim, é um ano de muita visibilidade para a profissão de enfermagem, né? Como fala, como cita no seu discurso nosso presidente do COFEN, eu queria mandar aqui um abraço para o presidente do COFEN, doutor Manuel Nery, em nome do qual saúdo todos os conselheiros federais, todos os conselheiros regionais, todos os trabalhadores que fazem o sistema COFEN Corense, fazendo com que a nossa profissão siga nessa luta pela valorização e pela luta pelo conhecimento, pelo reconhecimento, né? Então, a gente vê um ano como uma grande visibilidade. Né? Todo mundo hoje vê a palavra enfermeiro e médico, né? Enfermeiro e médico. Embora eu sempre digo que enfermeiro, médico, técnicos, né? Maqueiros, agente de limpeza, nutricionistas, fisioterapeutas, né, a copeira, todo mundo, a rede social, todo mundo está envolvido nessa guerra, todo mundo está exposto. Nós estamos hoje com a colega do Hospital de São Ramalho, que a rede social está internada no HU com COVID-19. Então, mas a visibilidade tem sido com o enfermeiro médico, porque são os três, aliás, com o técnico de enfermagem, que estão na linha de frente, né, colocando sua vida a todo instante, né, em risco de morte para tentar salvar a vida do próximo. E depois, o médico, geralmente, eu vou falar aqui de um UTI do dimensionamento, é um médico para 10 pacientes, é um enfermeiro para 10 pacientes, é um técnico para 2 pacientes. E aí, depois que o médico termina seu trabalho, a enfermagem fica 24 horas ali, ao lado do paciente, e a primeira palavra que ele chama é enfermeira, né? Quando ele está sentindo alguma coisa, chama enfermeira, ele não sabe que existe auxiliar técnico enfermeiro, ele chama sempre enfermeira, né? E aí a gente está sempre ali naquele momento, 24 horas, acompanhando todo o trabalho, né, que é a dinâmica de um cuidar de um paciente nessa situação. Queria aproveitar também e mandar meu abraço para o Rodrigo, enfermeiro que está, teve entubado, mas foi entubado de ontem para cá, no Clementino Fraga, que é do SAMU também, né, enfermeiro Rodrigo, também um técnico de enfermagem de enfermeiro que está na linha de frente, está se recuperando, graças a Deus, né? E como você sabe, também perdemos um colega nosso, agora recentemente, um técnico de enfermagem que trabalhava na Unimed e lá no Hospital Memorial São Francisco, né? Foi a primeira morte aqui no estado da Paraíba, o técnico de enfermagem. Então, essa visibilidade que vem, que gera esse reconhecimento, gera essa em tese, uma valorização, né, por parte da imprensa, por parte da sociedade, por parte de alguns gestores, por parte dos governos, né? Mas a luta tem sido muito grande, porque perguntaram sempre, Ronaldo, mas o Brasil não estava preparado para isso? Na realidade, nós, se fôssemos país de primeiro mundo, tem que estar preparado para tudo, né? Então, assim, a gente começou a falar em coronavírus em 2019, mas nós fizemos um final de ano, na beira da praia, nós fizemos um carnaval, né? Sempre protelando, e aí o desfecho está aí, cidades como Manaus, como Ceará, como Pernambuco, São Paulo, Rio de Janeiro, né, e se aproximando. Paraíba já tem um índice também muito alto em relação aos infectados e os mortos. E aí o que a gente tem trabalhado ali de COFEN é, nesse momento, buscar condições de trabalho
através de ações liminares na justiça, para que a gente possa estar vendo aí as questões, principalmente, que eu vou falar daqui a pouco, que é a DPIs, né? Porque nós não estávamos preparados para isso, deveríamos estar preparados, né? E aí os dois viés importantes, que seria o conhecimento, a capacitação para isso e os devidos paramentos para poder enfrentar essa luta. Então, para vocês, discentes, né, caros alunos que estão iniciando aqui comigo essa fala, não, que isso não sirva de pensar, será isso que eu quero mesmo, né? Eu realmente, é isso que eu quis na minha vida, é isso que eu quero e vou querer. Tenho duas filhas, Bárbara e Raíra, que são enfermeiras, e assim, eu quero que esse momento de guerra ao inimigo invisível seja para vocês, alunos, um incentivo, seja para vocês, docentes, um reconhecimento do dever cumprido, né? Porque é nesse momento que a gente vê o trabalho de cada um de vocês, professora, né? Ver seus alunos aí na luta, na trincheira, enquanto a gente, às vezes, está de quarentena, né, e vocês agoniados, porque eu sei que o professor, nunca fui professor ligado direto às academias, porque eu sempre gostei de pós-graduação, que são coisas rápidas, como eu disse, virginiano é muito elétrico, e a gente está dentro de casa e agoniado, porque a gente não está ali com os alunos, na discussão, né, no aprendizado, na roda de conversa, escutando, aprendendo também com o aluno, que a gente aprende na coisa da vida com o aluno também. Então, assim, eu vejo aí com muita tristeza, a nível de Brasil, nós temos aí 12 mil infectados, profissionais de enfermagem, 12 mil infectados, com 98 mortes até hoje, né? Praticamente a morte do nosso companheiro hoje aqui foi praticamente uma morte que entra para a contabilidade do Covid, porque ele estava transportando uma paciente Covid-19. É, então, ele não morreu da infecção, mas morreu de um acidente com um paciente contaminado com Covid-19. Então, para você ter ideia, colegas, a gente não pode brincar, a gente não pode achar que isso é uma coisa simples, que não é. No contexto de hoje que nós temos no Brasil, nós temos 12 milhões de profissionais, sim, mas nós temos mais de 12 milhões de profissionais no Brasil, mas nós temos aí na Paraíba 40 mil profissionais, mas nós já temos aí 12 mil infectado com mais de 98 mortos. Na realidade, não era para acontecer isso. Não era para morrer, nem era para infectar. Por quê? Porque era para ter tido em tempo o isolamento social das pessoas, os profissionais sido capacitados, bem capacitados para enfrentar essa pandemia, e os EPIs, recebidos os EPIs. Então, no meu ponto de vista, professora Francisca, o que é que vem causando esse número? Eu vou falar aqui, eu vou concentrar na enfermagem, porque eu não vou concentrar na questão social, mas aqui, vendo o nosso contexto de enfermagem, o que é que faltou? Faltou o treinamento, faltou as pessoas responsáveis, aí não quero falar em nome de quem, cada um vai responder dentro do pai lá em cima, as suas falhas, os seus erros, né, se foi porque quis ou que não quis. Então, faltou dizer, nós temos que parar o Brasil, não é lá em maio, em março não, a gente tem que parar agora em dezembro, porque já está vindo uma onda aí, essa onda vai chegar, todo mundo sabia que ia chegar. E aí, se já tudo bem, então vamos primeiro capacitar as pessoas, né? E aí foi tudo chegando depois, com umas coisas assim, como o brasileiro, é tudo em cima da hora, né? Aí chegou depois, tudo chegou, o governo federal trouxe a questão do Brasil Conta Comigo, né? Em tempo, correndo, foi bom, porque abriu a inscrição do Brasil, as pessoas voluntariamente fizeram, se prepararam o curso, estão preparados para ir viajar para qualquer parte do país, para prestar solidariedade, levando conhecimento, levando a profissão de enfermagem. Então, faltou o respeito por essa onda que viria, né? Faltou respeito a essa pandemia que viria. Então, acredito que houve, subestimaram a capacidade do vírus, associado a interesses próprios, interesses outros, que não com a população, com a saúde da população, e na minha perspectiva, um pouco com a preocupação com os profissionais. Então, o vírus chegou e disse, eu cheguei, e os profissionais, principalmente os de linha de frente, não estavam preparados para isso. Nem no que diz respeito à questão da prevenção, porque o vírus, ele tem uma peculiaridade que, infelizmente, ainda pouco conhecemos. Então, o profissional precisava estar capacitado para isso. Mas não adiantava
apenas capacitá-los, era preciso dar a oportunidade deles se paramentar, dar o material necessário, dar as condições necessárias para que essa estatística de contaminação fosse reduzida, que não houvesse mortes em decorrência do coronavírus. Então, assim, como você bem colocou, esse colega da gente, que infelizmente foi a óbito hoje pela madrugada, né, não foi diretamente a COVID-19, mas foi em decorrência dela. Então, ele morreu em decorrência da COVID. Estatisticamente, ele pode indiretamente estar relacionado, uma relação muito íntima com a doença, com o vírus. Então, será que outras situações, que não fosse uma paciente com COVID, de repente a equipe não estava totalmente preparada, não estava totalmente paramentada, a pressa de chegar rápido para dar aquela assistência qualificada àquela paciente, fez com que houvesse esse acidente. Então, assim, tudo isso está diretamente relacionado com prevenções, com atos de prevenção. Se a gestão que eu falo é o Estado, entendesse de forma mais concreta, amarrasse as ideias, defendesse o direito do usuário, defendesse o direito do profissional. E eu acho que isso ainda está muito incipiente. Devido a essas condições, estamos vivenciando essas tragédias, né? Essas mortes, essas perdas. Então, é só um desabafo em relação a tudo isso que a gente está vivendo. Obrigado, professora, por você interferir também. E aí eu continuo, professora, lembrando que no caso do colega Patrick, ele já está cobertado por lei federal, o STF já reconhece como uma doença, no caso aí, com acidente de trabalho, né, dentro de uma situação de pandemia, né. Então, quem trabalha em SAMU tem que saber que a gente tem que abraçar o filho, beijar a esposa, que a gente sabe se volta, né. Quem é policial militar, como eu sou também, né, na área, não trabalho na ponta, mas nossos colegas profissionais militares, que eu mando um abraço também, que estão também na linha de frente, também sai de casa e não sabe se volta, né. Então, é devido à sua atividade. A falta de treinamento, a falta do conhecimento, né, segurar esse conhecimento, essa informação, professor, eu tenho que segurar a informação, tá, e essa informação foi soltada na hora que alguém disse solte agora. Então, quando soltou agora, faltou treinamento, faltou EPI, e a senhora é jovem, mas a senhora, desde que nasceu, que sabe que existe EPI no mundo, né? E a gente vai para... Se você vai numa construção, olhar um apartamento de construção, não lhe deixa entrar sem os devidos EPIs. É você como visitante, né? Na indústria, todo mundo trabalha com EPI. Agora, quando chega no hospital, as pessoas acham que o inimigo, ele vem se apresentar para atacar. Na realidade, são inimigos invisíveis, virais, bacterianos, que a gente não vê, né? Então, faltou treinamento, até hoje, viu? Até hoje está faltando treinamento. E o COFEM tem colocado à disposição plataformas para isso, onde treinamentos estão à disposição no site do COFEM, para que você não diga assim, eu não sei por onde começar. Então, falta treinamento, falta EPIs, né? Estrutura física totalmente, né? Hoje, as que estão construindo, estão aí de última hora, são estruturas novas. Mas não só existem as estruturas novas, existe um estado, né, brasileiro, que tem outras cidades que as estruturas físicas estão a desejar, né? A alta carga horária também, professora, você sabe disso, né? Sim, são 30, 40 horas semanais. Ainda bem que no estado da Paraíba, nós que trabalhamos, somos que trabalhamos diretamente com a Secretaria de Saúde do Estado, né? Existe uma lei já desde 2003 que é 30 horas semanais, a gente já dá um alívio, mas a maioria é 40 horas semanais. E eu queria mandar aqui também um abraço para todos os profissionais de enfermagem da rede privada, que são outros sofredores, né, onde são reprimidos até para falar, dormem no chão, sem EPI, né, salário baixo, almoça no posto, que não tem local para almoçar, e por aí vai. Tá? Então, estrutura física, alta carga horária, baixos salários, né, ausência do descanso digno, né, na interjornada. Então, assim, de forma geral, o COFEM, ele tem atuado junto aos conselheiros de enfermagem da Paraíba, né, junto às assembleias estaduais e federais, né, para que a gente possa estar buscando legislações, projetos de leis, que venha trazer reconhecimento e valorização, né, que eu vou falar daqui a pouco, que também a gente está falando daqui a pouco, né, que venha trazer um reconhecimento da sociedade,
Mas todo reconhecimento, toda valorização para uma profissão, no caso, como estou falando aqui agora, precisa de legislação. E a enfermagem, ela não entendeu isso ainda. Ela não entendeu que para se fazer uma lei, se faz no parlamento. E quem faz essa lei são os parlamentares. E nós não temos representante parlamentar em canto nenhum. Graças a Deus, nas câmaras vereadoras, aos poucos estão chegando os enfermeiros, os técnicos auxiliares de enfermagem. Quando o presidente Correia, eu consegui ainda implantar em 25 cidades do estado da Paraíba, às 30 horas semanais, por um trabalho que foi feito com os vereadores, enfermeiros e técnicos de enfermagem dessas câmaras vereadoras. Então, a importância de estar no parlamento. Portanto, a gente não pode desistir dessa luta, porque a gente tem tratado, avançado muito com relação às políticas públicas para a enfermagem e também a questão dos projetos de lei que estão circulando lá em Brasília, que a gente não depende de nós. A enfermagem ela não tem uma cultura, professora, de ir para a rua fazer movimento. Né? É tanto que eu vi os movimentos hoje, aqui uma pessoa na frente dos hospitais, aquela coisa toda, mas eu quero dizer que o movimento não é para ser durante a pandemia. Esse movimento era para ser antes. Toda semana de enfermagem era para ser aquele movimento, era antes. Parabenizo aos colegas que foram para frente dos prédios hoje fazer um movimento, mas eu quero dizer aos colegas, tem que ser antes, durante e depois. Só na pandemia não vale, porque se você vai para frente do Palácio do Governo, ou da Assembleia, ou da Câmara, está tudo fechado, não adianta esse movimento. Na frente do hospital hoje, e o passado, e antes, sempre a gente trabalhou 40 horas, sempre sem EPIs, sempre sem valorização. Então, só agora a gente gritar, não é ter que gritar antes, durante e depois. Pois não, professora? Sim. Com relação à sua fala dos profissionais não terem a cultura de fazerem manifestações, né? Então, eu adendo a sua fala, é dizer que muitos profissionais não vão, porque, como você bem colocou, eles são profissionais da rede privada, e uma vez eles indo a manifestações, eles podem estar se comprometendo junto ao serviço que eles trabalham. E eles têm a cultura que, a partir do momento que eu vou me manifestar em público, meu coordenador, o RH do meu serviço, enfim, vai intervir, eu posso perder meu emprego, e quando eu saio, 10 enfermeiros estarão para tomar a minha vaga, 10 técnicos, 10 auxiliares. Então, tem essa cultura ainda dentro da cabeça dos profissionais. Infelizmente, a gente tem isso. E vem essa questão do medo de perder o trabalho, o medo de ficar desempregado. A contratação fragilizada, né? São contratos fragilizados, não são concursados, por isso que, e mesmo concursado, alguém já tem medo de fazer a sua manifestação. Né? Conversando, professor, um pouco sobre o nosso tema, já tenho aqui 15 minutos, já vou tentar agora fechar, conversando pelo nosso tema de hoje, que é a legislação de enfermagem, né, da aplicação à valorização. Então, a primeira coisa que nós temos que fazer, meus caros discentes, é escolher, né? Você realmente quer ser um auxiliar, um técnico, um enfermeiro? A primeira pergunta. Não vamos fazer no oba-oba profissional, porque essa profissão é muito árdua. É um sacerdócio, né? Eu vejo que eu me sinto escolhido por Deus, não escolhi a enfermagem, tá certo? Então, assim, a gente tem que decidir assim, escolhido por Deus, é um sacerdócio. Não que você vai fazer, baixar a cabeça, ser um empregado doméstico, não. Você tem que, o seu segredo é estudar. Se você estuda, aí você vai ter você vai ter igualdade com todos, tá? Então, primeira coisa, escolha, entenda, é você que você quer essa profissão, sabe? Olhe, né? Investigue, converse com as pessoas, é isso que eu quero, tudo bem, vamos lá. Segundo, a minha preocupação tem sido com a formação, né? A formação, as pessoas, quando estão se formando, estão preocupadas muito com a prática, muito com a ciência. Beleza, tem que ter ciência, tem que ter prática. Porém, quando você sai para o mercado de trabalho, você não pode aplicar a ciência, a arte, a prática, sem o conhecimento da legislação. Porque se você fizer alguma coisa errada, né, fazer a coisa do outro, deixar de fazer, ser imprudente, ser negligente, né, e por aí vai, então você não tem conhecimento da lei, por isso que hoje, nos Coreis e no Conselho Federal, é os amontoados de processos éticos no Brasil, porque a formação não fez. Então, eu vejo que a formação, se assim eu pudesse, né, grandes professores abraçariam essa causa da formação em legislação. E muitos, quando chegam os próprios alunos, acho que não estão tendo uma motivação na sala de aula, e aí eu parabenizo aqueles professores que se preocupam na formação de legislação, levam os profissionais para conhecer o Conselho de Enfermagem, levam os profissionais para os eventos de legislação, porque, gente,
essa casadinha, se não tiver conhecimento da relação, você vai sofrer muito no mercado de trabalho. Então, eu fico muito preocupado com a formação nesse sentido, e aí eu faço um apelo para que os nossos colegas docentes foquem, a instituição foque na formação da legislação, no conhecimento da legislação, porque serão profissionais mais éticos, profissionais mais legais, profissionais mais respeitadores, quando ele conhece o código de ética. Quando não conhece o código de ética, a gente vê o que a gente vê aqui e acolá, nas redes de televisão e por aí vai. Então, a estrutura da instituição, procure buscar uma instituição que realmente dê a você a resposta. Eu me lembro que na banda tinha um cara que fazia cuidado na instituição, eu gravei isso quando eu fazia auxiliar de enfermagem, 9 horas da manhã, num programa que tinha, vocês conhecem, da mulher naquela época, e ele tinha uma aparição e diz assim, cuidado na instituição que você procura, porque lá na frente você vai pagar o preço. Isso é a palavra mais sincera que eu já escutei. Então, não vá estudar na escola porque é perto da minha casa, porque eu não paro na porta, porque o diretor lá é meu amigo. Não, procura a instituição, conheça o currículo dos professores, a estrutura dos professores. É um direito que você tem de chegar na faculdade. Quem são os professores? Quem são os docentes? Né? Vamos aqui ver a plataforma desses docentes. Vamos ver a estrutura, como é que tem laboratório. O que é que tem essa universidade, essa faculdade para me oferecer durante o meu curso? Que estrutura ela vai me dar? Então, se você não buscar isso, colega, você vai estar economizando, mas também não se preocupe, você vai ter dor de cabeça lá na frente. Né? Esse é meu também o caso. A questão dos estágios, professor, também é muito importante. A legislação, quando chega, quando os alunos estão indo para um campo de estágio, mas já sabendo da legislação, da ética, né? Isso é muito importante, porque faz a diferença do estudante, tá certo? E o preparo para o mercado, eu acho que, eu não sei se já existe, né, não sei se não, o IPE já tem esse momento aí, de uma roda de conversa, uma estrutura acadêmica para preparar esses profissionais, os futuros enfermeiros, né, no mercado de trabalho. Então, falta também esse e agora, eu vou direto para o mercado de trabalho, não, você vai ter que ir ali pedir uma licença, né, receber uma identidade para poder você ir para o seu exercício profissional. Né, o que é que eu vou encontrar lá do outro lado? Então, acho que quando você, eu digo sempre que eu sou evangélico, a Bíblia tem tudo na Bíblia, tudo que acontece está escrito na Bíblia, há anos. Eu digo também que o código de ética da profissão de enfermagem, né, que vocês possam colocar isso, alunos e profissionais, colocar o código de ética na cabeça, porque com isso aqui vocês vão errar muito, vocês vão ser profissionais muito felizes e com certeza vão estar agradecidos pelos cidadãos e pelos gestores que você, da instituição que você trabalha, né? Com relação, como eu tenho falado, a questão da aplicação da ciência, né, e da arte lá na beira-leito, então é preciso que você saiba da legislação. Tá? Ah, eu sou um enfermeiro top de UTI, eu sou um enfermeiro top de urgência, né, mas eu não sei nada da legislação, nada. Então, eu não sei me comunicar eticamente e legalmente com o meu superior, nem com o meu subordinado, nem com os meus pacientes. Então, quem não conhece a legislação não pode se comunicar bem, né, da forma legal e ética. E como mudar isso, né? Como mudar essa estrutura toda em relação ao mercado de trabalho que nós vemos, né? Saímos de uma estrutura educacional para o mercado de trabalho. Como mudar isso? A gente também sai da faculdade sem aprender a ser prefeito, vereador, deputado, presidente do Corém, do COFEM, né? Sai também não está preparado para ser um docente, a gente vai buscar essa preparação vem do caráter, né, vem do sangue de cada um, a vontade de ser docente, mas atrelado à estrutura que você vai, de conhecimento que você vai adquirir na pós-graduação, no mestrado, no doutorado, né? Então, é preciso que nós temos essa conscientização de que no mercado de trabalho, uma vez no mercado de trabalho, quem vai trazer toda essa estrutura de valorização, essa estrutura de reconhecimento, piso salarial, carga horária, descanso digno, é legislação, é política, legislação, lei, projeto de lei, né, um parlamentar apresenta o projeto de lei, é votado, é sancionado e é posto em prática. Eu digo sempre, professora Francisca, que Corém, COFEM, juiz, delegado, vizinho, amiga, ninguém, sindicato, associação, ninguém pode cobrar de um gestor que não está na lei, ninguém. A gente só cobra o que está na lei, e para estar na lei é preciso que alguém, algum político tenha realizado um projeto de lei, votado e sancionado. Então, enquanto a enfermagem não entender isso, a gente vai ficar nadando na areia,
porque todo ano vai ser as pessoas na frente do hospital agora com a cruz, né, pedindo para isso, pedindo aquilo, mas não vai vir, porque não tem lei, não tem um político que faça isso por nós, tá certo? Então, botar na cabeça profissionais de saúde, de enfermagem, que nós precisamos se politizar, né, reconhecerem os colegas que nós temos aí condições de botar lá no parlamento para que eles possam fazer algo por nós. Lá no parlamento tem mais de 80 médicos em Brasília, mais de 80 médicos, a maioria donos de hospitais. Então, onde é que vocês vão querer conseguir 30 horas semanais para dentro de um hospital privado? É preciso uma luta muito grande. E os políticos já sabem que a enfermagem não tem a cultura de estar no meio da rua fazendo movimento. A enfermagem está focada no cuidar. Então, por isso aí tem sofrido muito, né? Então, com relação às ações, também eu queria fazer um fechamento aqui, devido ao tempo, as ações do COFEM com relação à legislação. O COFEM, é preciso que nós alunos já comecem a aprender. Eu acho que os docentes têm que mostrar isso para o aluno. Eles, desde o primeiro dia de aula, eles têm que começar a acessar o site do COFEM do seu estado, do COFEM, porque lá o COFEM está normatizando, né, temporariamente resoluções que vêm impactar diretamente a vida profissional e a vida do cidadão. O exemplo bem rápido que nós estamos colocando aqui é a última resolução que nós votamos agora há 15 dias sobre o empoderamento do enfermeiro, né, no manejo dos parâmetros ventilatórios, tá? Então, foi uma resolução nova que saiu agora, apesar que o enfermeiro já fazia esse manejo, o fisioterapeuta já fazia esse manejo, sob coordenação médica, nesse consenso, mas não tinha nada escrito, e o grupo de enfermeiros intensivistas, que eu vou mandar aqui um abraço para o Dr. Melquires, né, o Dr. Rafael Marinho, do Maranhão também, e a gente formou um grupo de intensivistas onde a gente construiu essa ideia, e o COFEM já aprovou. Então, o COFEM, ele lança as resoluções, e as resoluções vão ter que ser cumpridas. Os COFEMs lançam as decisões têm que ser cumpridas, além da nossa lei, além do nosso código de ética, né? E agora mesmo, a gente tendo a NIDI COFEM, uma plataforma nesse momento de pandemia, o COFEM emitiu várias resoluções para adaptar. Por exemplo, você foi chamado pelo Estado para trabalhar em algum local e não está com a carteira do COFEM, está recém-formado. O que eu faço agora? O COFEM fechou. Então, o COFEM editou resoluções para organizar nesse momento de pandemia um trabalho remoto para que você não se prejudique, né? Então, você que chegou de outro estado para cá, Ronaldo, cheguei agora, é preciso fazer uma transferência? Não, o COFEM dá 180 dias para você trabalhar sem essa transferência por enquanto. Ronaldo, estou precisando escrever no COFEM agora para ir trabalhar. Vai online que você resolve isso aí também. Então, o COFEM também criou uma plataforma de enfermagem solidária. Essa enfermagem solidária, nós temos aí enfermeiros com formação em saúde mental e psicólogos 24 horas para escutar a enfermagem brasileira, para escutar seu clamor, para escutar um ombro amigo 24 horas para que você possa estar se comunicando com o Conselho Federal de Enfermagem, né? Também nós criamos o Observatório Enfermagem, que é um boletim que está saindo aí semanalmente da situação nacional, da situação dos enfermeiros, técnicos auxiliares de enfermagem, em tempo de pandemia, aqueles que foram que morreram, aqueles que estão afastados em quarentena positivado, aqueles que estão internados. Então, é um boletim que está saindo no site semanalmente para nós acompanharmos o histórico da enfermagem em tempo de pandemia aqui no Brasil. Também a questão do COFEM, nós tentamos em tempo real e rápido adquirir 1 milhão de máscaras para tentar diminuir a falta de máscara no Brasil para os profissionais de enfermagem. Pena que a gente não está conseguindo um volume muito grande, mas já conseguimos aí 700 mil máscaras, e nós já mandamos para todos os regionais em parceria, para que os presidentes dos regionais possam levar até os coordenadores de enfermagem e distribuir para os profissionais de enfermagem as máscaras PFF2, que é uma máscara que leva mais segurança para quem trabalha diretamente com Covid-19. Com relação às ações judiciais, né? O COFEM já entrou com ação judicial para afastar os profissionais de enfermagem, gestantes, asmáticos, cardiopatas, diabetes, né, grupo de risco, de dentro da instituição onde trabalha com COVID. E nós tivemos uma vitória pela metade. O juiz entendeu que deve sim se afastar, mas não tirar do hospital, assim, se afastar, ou seja, relocar para outra área do hospital que não tenha contato com pacientes COVID-19. Então, entre outras ações também, nós tivemos aí que o COFEM está 24 horas tentando trabalhar para que a gente, em cima da questão dos EPIs também, pedindo na justiça a questão da obrigatoriedade dos EPIs a nível de regionais. Uma coisa, quer dizer, você ir para a justiça
pedir para que a justiça mande o gestor, né, comprar os devidos EPI, né? Que não, porque está faltando máscara, porque está faltando EPI. Gente, não tem como estar faltando máscara, todo mundo está produzindo. A Anvisa liberou a construção de equipamentos e a importação, né, sem a imediata autorização da Anvisa. Então, tem muita gente construindo self-shield, máscara estão construindo também aí, máscara tem que ser com filtro, né, no mínimo com filtro ou com barreira bacteriológica, aventais. Então, assim, a gente ir para a justiça para pedir o óbvio, né? Então, minha gente, eu, em termos gerais, a gente entende que a nossa valorização só vai vir quando nós primeiro conseguimos entender, né? Saímos da nossa área de aprendizado, né? E agora vamos para o mercado de trabalho, porém, nós temos agora um divisor de águas muito importante, que é o sistema COFEN-COREINS, que é aquele órgão que vai garantir aí à sociedade que você está chegando no mercado de trabalho preparado, né, preparado na área que você escolheu, que foi enfermagem, mas também disciplinado, né, na ética e na legalidade para tocar nos seus agravos. Então, sem a legislação, sem o conhecimento do Código de Ética, eu vou aqui só bem ler rapidinho um artigo aqui, que a gente falou que tanto de EPI, então está aqui, no Código de Ética, está aqui seus direitos, está aqui seus deveres, está aqui as proibições. Então, tenham cuidado, né? Nós temos aqui o artigo 1º do capítulo dos direitos, que fala: exercer a enfermagem com liberdade, segurança técnica, ciência e ambiental, autonomia, e ser tratado sem discriminação de qualquer natureza, segundo os princípios e pressupostos legais, éticos e dos direitos humanos. Artigo 2. Exercer atividades em locais de trabalho livre de risco e danos e violência física e psicológica à saúde do trabalhador, em respeito à dignidade humana e à proteção dos direitos dos profissionais de enfermagem. Isso aqui está dentro dos direitos, tá? Então, é preciso que nós, docentes e discentes, colocamos isso aqui como prioridade durante o nosso curso e depois do nosso curso, porque sem ter esse conhecimento aqui, nós terminamos não sendo o profissional que a sociedade aguarda. E, professora Francisca, para fechar aqui no meu tempo, eu gostaria de deixar para os discentes, primeira coisa, né, fechando nosso ciclo, decida se você quer enfermagem, né? Escolha uma boa instituição, né? Eu estou aqui falando para uma grande instituição e que eu recomendo para qualquer uma pessoa, que eu já visitei a UNIP, a escola clínica que vocês têm aí, é assim, espetacular. Estou aqui também, eu recomendo porque é uma grande instituição, né? Além de tudo, não deixe de aprender legislação, porque sem legislação não vai ter valorização, porque aí o profissional que é sabedor do que foi aprender lá na faculdade, na universidade, que ele é estudioso do seu código de ética da profissão, ele vai transmitir para o cidadão que vai ser tocado por ele, né, vai sentir a competência e vai sentir a ética e a legalidade durante as atividades de enfermagem. Então, eu queria fechar aqui a minha fala nesse momento, desejando a vocês, estou à disposição para as perguntas, mas focando, e é isso que eu tenho debruçado hoje, sobre legislação, porque sem legislação, realmente não vai ter valorização, e sem a política para processar as leis para que venha ser aplicada também, não será possível. Ok, obrigada. Concordo com sua fala, que é muito importante que o estudante, não só o estudante, mas também o profissional, ele tenha conhecimento sobre a lei que rege a sua profissão, uma vez que a gente não pode descumprir a lei ou dizer que não conhecemos, né? Então, a gente, enquanto enfermeiro, principalmente enquanto enfermeiro, então já puxo também para a questão do estudante, que futuramente será profissional da enfermagem, ele tem que ter esse respaldo, ele tem que conhecer, é uma obrigação dele conhecer a legislação, que ele não pode ser imperito, ser imprudente, negligente e dizer: eu não sabia que isso fazia parte do meu código de ética. Então, acho que é importante a gente amarrar essa ideia que a legislação, ela sim deve ser conhecida, o profissional de enfermagem deve conhecê-la e colocar em prática, porque não pode justificar um erro, um equívoco, alguma coisa que põe em risco ou acarrete alguma complicação no paciente, no usuário. Então, ele não pode alegar isso, né, que desconhecia essa lei. Só complementando sua fala, tá bom?
Então, doutor, temos umas perguntas aqui, tá certo? A primeira pergunta, qual seria o motivo que poderia ser apontado para justificar o fato da enfermagem ainda não possuir um piso salarial? Quem foi que perguntou? Não, aqui não tem o nome. Veja bem, eu já passei nesse tema aí, vou responder aí a você. Leis, vou repetir, qualquer benefício que venha para uma categoria, seja carga horária, seja piso salarial, seja descanso digno, existem várias situações que o cidadão ou como trabalhador, ele precisa para exercer suas ações. Então, tudo tem que estar em lei. Você vê agora, nesse período de pandemia, professora, e a colega perguntou aí, o colega, eu perguntei, o que você mais viu nesse período de pandemia? Se você acessasse o site do COFINS, você ia ver que foi um período que mais saiu resoluções para normatizar e se adequar ao período. Um período que saiu mais RDCs. A Anvisa, eu acho que entre março e abril, quantas RDCs saiu aí para poder adaptar a pandemia? O mundo parou, o Brasil parou. Então, para isso, tem que ter legislação. A Anvisa, para existir, para emitir, né, a reunião dos diretores colegiados, que chama-se RDC, para eles emitir pareceres, é preciso ter uma lei criando a Anvisa. Tá? Então, para ter um piso salarial, é preciso ter uma lei. E quem faz a lei? O deputado estadual e federal que você votou e que sumiu, só vai aparecer daqui a 4 anos. Então, a gente precisa aprender a votar, escolher, enfermagem tem que escolher os colegas, tem que escolher um auxiliar, um técnico, um enfermeiro, para colocar no parlamento estadual, para colocar no parlamento federal, tá certo? Nos parlamentos mirins, para que eles possam construir projetos de lei para ser votado e para que chegue um piso salarial para a gente, 30 horas semanais, lei de descanso e outras necessidades, né? Não são, reconhecimento de como necessidade que nós temos que receber e até agora não estamos recebendo. Ok, obrigada. Temos mais perguntas. Quais foram as primeiras medidas que o COREN tomou em relação à pandemia da COVID-19? Veja bem, eu acho que o colega não entendeu no início, mas na realidade eu estou hoje conselheiro federal, eu não estou como presidente do COREN da Paraíba, né? E aí, enquanto conselheiro federal, vou falar sobre o Conselho Federal. O Conselho Federal, ele inicialmente instalou uma sala de crise, né? Com um plano de contingenciamento, né? E a partir daquele momento, aquela sala de crise foi estudando e focando na situação brasileira dos profissionais de enfermagem, né? Criamos aí o boletim informativo do Observatório de Enfermagem para focar onde os colegas estão adoecendo, morrendo, se internando, fazer esse levante geral, né? Para saber, e aí como eu falei agora há pouco atrás, para saber o número de profissionais que estão doentes ou que morreram. Então, essa sala de crise que o COFEN criou, né, através do presidente Manuel Nery e dos nossos conselheiros, foi para poder estar imediatamente ligado às situações que ocorrem em todo o Brasil. Né? Criamos uma plataforma, repito, a plataforma de enfermagem solidária para escutar os profissionais de enfermagem. Às vezes o profissional de enfermagem está isolado no hotel que não pode voltar para casa, né? Ou entre uma interjornada, está lá chorando, um saudade da família, estressado, com medo de adoecer e morrer. Então a gente colocou uma linha 24 horas com psicólogos e enfermeiros de saúde mental para escutar 24 horas nos profissionais de enfermagem. E também as resoluções que o COFEN estabeleceu para adaptar as situações, a necessidade do profissional durante o período pandêmico, que os conselhos de enfermagem, a maioria deles fecharam e ficaram trabalhando por via remota, né? Então, ou alguns trabalharam com poucos trabalhadores para evitar e para fazer existir a questão do isolamento social. Então, assim, os corentes estão trabalhando cada um na sua área, porque cada presidente de estado, ele trabalha embaixo das normativas do COFEN, tá certo? Mas também fiscalizando, né? Os corentes têm ido fiscalizar nesse período. Os fiscais têm colocado também a sua vida em risco, porque aqui na Paraíba mesmo tivemos aí fiscais afastados em quarentena, né? Porque teve contato com COVID-19, mas o COFEN está fiscalizando, tentando atender a fiscalização, a necessidade que são feitas através das ouvidorias. Então, de uma forma geral, eu convido os colegas para acessar o site do COFEN, para quem possa estar lá. Lá no site do COFEN também nós fizemos uma parceria com a Universidade do Lado do Sul para cursos online relacionados
o COVID-19 também está lá no site, também você pode acessar, né, de forma imediata. Então, essas, entre outras, como falei também, a questão das máscaras, já adquirimos máscara PFF2 para todo o Brasil, e entre outras ações que aí iria durar aqui muito tempo para falar. Pronto, obrigada. Outra pergunta. Quando fala, abre aspas, falta de treinamento, fecha aspas, se refere ao processo de formação acadêmica, que não seria eficiente? Não, nós estamos falando aqui na aplicação da legislação, né? Legislação enfermeira, da aplicação e valorização. A gente está trazendo mais para o período pandêmico, para o período atual, né? Quando eu falo em treinamento, aqui a gente estava falando inicialmente, né? Porque os profissionais adoeceram, porque os profissionais de enfermagem no Brasil se contaminaram mais que em outros países que deveriam, lá onde houve o epicentro, deveria ter ocorrido mais mortes, mais afastamentos, mais doenças. Não foi, está sendo no Brasil. Por quê? Porque faltou treinamento, faltou a verdade, faltou as pessoas chegarem lá em dezembro e dizer assim, ó, vamos começar aqui o contingenciamento, vamos começar aqui o isolamento social, vamos começar aqui o treinamento, porque a onda vai chegar daqui a 3 meses. Mas ninguém falou isso. Levaram os profissionais de saúde à beira do caos. Né? Quando chegaram no caos, aí ficam puxando para trás, para, ei, vem cá treinar, ei, vem cá, eu vou comprar um EPI, espera aí um pouquinho. E não é assim, né? Então, quando eu falo treinamento, nesse período pandêmico, faltou treinamento, falta ainda. Tem gente hoje ligando para mim, Ronaldo, eu não tenho treinamento, não recebi treinamento ainda. Eu não tenho EPI ainda. Então, muitos colegas vão se contaminar e, infelizmente, vão perder colegas ainda por causa que faltou treinamento de EPIs. Isso. Só adendo, complementando sua resposta, se você permitir, quando a gente falou treinamento, a gente fala que falta treinamento seria educação continuada, porque hoje a gente aprende algo, daqui a 5 anos a enfermagem, a área da saúde, são disciplinas dinâmicas, não é como a matemática que 2 mais 4 vai ser igual a 2 mais 2 vai ser igual a 4. Então a saúde é dinâmica, o que a gente aprende hoje já não serve mais daqui a 5 anos. Então quando a gente fala em treinamento, a gente está falando em treinar aquele pessoal para receber o coronavírus, para estar preparado para dar uma assistência qualificada. Então, a gente fala nesse aspecto de atualizar o profissional, porque às vezes tem profissional que está lá no ambulatório, que está lá na auditoria e assim por diante, e ele precisa ser encaminhado à linha de frente. Então, ele não vai ter aquele manejo, não vai ter aquela atualização sobre vestir um capote, colocar uma máscara N95, calçar uma luva. Então, ele precisa ter esse direcionamento. Então, quando a gente fala nessa questão da falta de treinamento, é nesse aspecto. Verdadeiramente nesse aspecto, porque, nós precisamos cobrar também, viu, gente? Vocês, estudantes, né, que vão ir para o mercado de trabalho, cobrem dos seus gestores capacitações, educação continuada de serviço. Pronto, mais uma pergunta aqui. Nós temos uma pergunta da professora Albertina. Ela pergunta, Ronaldo, quanto aos assédios morais que muitos profissionais passam, gostaria de ouvir de você falar sobre o nosso código de ética, baseado no nosso código de ética. Ok, professora Albertina, já te agradeci inicialmente, agradeço mais uma vez. Como eu falei, aqui no nosso código de ética, nós temos os direitos, os deveres e as proibições, né? Então, nas proibições, a gente vai ver aqui, lá no artigo 69, e aí o assédio moral, ele é um assunto muito interessante e um pouco complexo, porque o assédio moral, ele não é gerado de um tempo, ele é gerado de vários tempos, ou seja, um constrangimento, eu sempre defino assim, um constrangimento, né, repetido várias vezes diariamente, né, gera um assédio moral. Então, um assédio moral, porque o meu chefe me gritou, ele está me assediando. Não, assédio moral, né, são reuniões aí de vários constrangimentos, me constrangiu de manhã, me constrangiu de tarde, me constrangiu amanhã, né, esse constrangimento vai gerar um assédio moral, tá certo? E assim, para aqueles gestores, né, principalmente de enfermagem, eu digo muito, tenham cuidado, eu tenho me reunido nesse período de pandemia, eu me reuni com o hospital universitário, com o hospital de trauma, me reuni com o hospital Clementino Fraga, para mediar conflitos, e eu digo sempre que o gestor de enfermagem tem que ter muito cuidado, né? Ele tem que aprender que a gestão é passageira, rápida,
Hoje ele está ali na gestão, amanhã ele está de volta na assistência. Então, quando você estiver na gestão, organize organize o tapete, que você vai voltar a passear aquele tapete. Então, muita gente é constrangido pelos profissionais. Agora, nesse período de pandemia, professora Albertina, professora Francisco, muitos colegas ligaram para a gente, ó, a enfermeira chega, aqui é duas máscaras para passar 24 horas, se quiser se não quiser, peça demissão, tem uma fila aí para entrar. É o que eu tenho, fico muito triste quando tem gestores que olham para os profissionais e dizem assim, ó, se quiser isso, se não quiser, meu amigo, tem uma fila ali, né? Mas Deus, eu acredito muito em Deus, né? E eu sei que Deus vai fazer a correção na hora certa, e essas pessoas que geralmente assediam moralmente, constrangem os colegas de enfermagem, né? Eles com certeza vão passar isso no outro dia, isso, eu tenho certeza, se não for ele passar, mas a geração dele vai passar, tá? Aqui no artigo 69, está lá escrito, né, no artigo 69, o Código de Ética, que diz assim, para aquele gestor, para aqueles colegas nossos que assumem às vezes uma gestão e viram as costas para a própria profissão, colegas nossos que assumem a Secretaria de Saúde, que desconhecem a enfermagem, colegas nossos que assumem a prefeitura, né, como teve um caso agora de Boa Ventura, né, e vira as costas para os colegas, que pune os colegas, porque o colega reclamou de um EPI. Então, para esses colegas que gostam de, que não leem o Código de Ética, vai isso aqui para eles, artigo 69. Utilizar o poder que lhe confere a posição ou cargo é proibido. Utilizar o poder que lhe confere a posição ou cargo para impor ou induzir ordens, opiniões, ideologias políticas ou qualquer tipo de conceito ou preconceito que atentem contra a dignidade de uma pessoa, da pessoa humana, bem como dificultar o exercício profissional. Meu amigo, isso aqui você vê todo dia, toda hora. E agora, no período de pandemia, nem se fala. As pessoas obrigando, um gestor chegar para... o gestor maior chega para o enfermeiro, para o técnico aqui. Tome, máscara de pano. E você, como coordenador de enfermagem, para não perder o emprego, baixar a cabeça e deixar que isso aconteça, né? Ah, toma uma máscara de TNT aqui, de todo jeito. Não vai filtrar nada, você vai estar exposto lá, tá? Então, tem outros colegas que chegam abusando, tem que usar e acabou, se tu quiser, peça demissão. Então, para esses colegas, lembra que tem o Código de Ética, e o Código de Ética aplicado, olha, uma coisa que eu quero te dizer, esse negócio de suspensão, de advertência, assim, não vai muito não, mas um processo ético vai marcar a sua vida para sempre, são 5 anos aí na sua ficha aí, né, suja, para você fazer um curso público, para você pedir certo de nada concha. Então, meu amigo, procure ir na linha do Código de Ética, porque você vai estar aí dando show de ética e de legalidade. Certo. Eu tenho duas perguntas. As perguntas são minhas, certo? Então, a primeira pergunta é, eu entendo que outrora a gente não pode dar uma assistência se a gente está colocando em risco nossa vida ou a vida de outros colegas de profissões ou a sociedade de um modo geral. Antes a gente poderia acatar isso, mas sim, em decorrência da pandemia, eu queria saber se o COFEN tem alguma postura com relação a isso. Da gente necessitar usar EPI, sim, mas se a gente observar que não tem condições de realizar uma prática onde a gente tem um risco, mesmo que mínimo, em decorrência da falta de EPI, a gente pode se negar a dar aquela assistência, mesmo em situação de pandemia, como a que vivenciamos agora? Eu digo sempre, é uma pergunta muito complexa, porque a gente tem que responder muito cuidado, para não deixar as pessoas entenderem diferente. Existem profissionais e profissionais. Eu vou começar pelo exemplo lá de São José do Piranha, né? Na época, agora não, que já foi resolvido, mas na época, início de março, mais ou menos, começou as regulações médicas para ir na casa do cidadão receber um cara com suspeita de Covid, e cadê os EPIs? E aí os profissionais disseram, a gente não pode ir, né? E agora? O que a gente vai fazer? Né? E aí, no outro dia, a secretária de saúde, porque eu vou punir, que eu vou no Ministério Público. Eu fiz uma fala lá, na rádio, lá naquelas vezes, dizendo o seguinte, o gestor tem que se lembrar que a gente não pode jogar pedra no telhado de vidro dos outros. Ou seja, se o paciente morresse, porque a equipe não foi se contaminar com o paciente, qual o motivo? Falta do EPI. E quem é a responsabilidade do EPI? Do gestor. Então, quem vai pagar é o gestor. O gestor induziu ou queria induzir ao erro, tá certo? Ao profissional, para que ele se contaminasse, né? E depois ele adoecesse e morresse. Então, o gestor que não coloca as funções, os EPIs, ele está induzindo o profissional ao erro, tá? Ele está induzindo o profissional ao risco de morte. E aí, agora, o STF, agora, semana passada, foi julgado reconhecendo a doença por Covid-19 como doença laborativa,
doença que se adquire no trabalho, e obrigando o gestor a responder por toda a necessidade desse trabalhador afastado por Covid-19, tá certo? Então, o que é que eu digo sempre para as colegas que fazem essa pergunta minha? Eu digo, olha, antes que aconteça o fato, faça um documento ao seu gestor imediato, pode me dar até na mão, considerando a lei situacional, considerando o código de ética da profissão, considerando o período pandêmico que está ultrapassando, considerando o código de ética no artigo tal, que você vai ler aqui dos seus direitos, né? Começando pelo artigo 2º, que eu falei agora há pouco tempo aqui, né? Solicito imediata aquisição de EPIs tal, tendo em vista que, se não chegar esses materiais, nós não poderemos exercer a profissão com dignidade e com respeito, né, de acordo com a legislação. Faça isso antes, porque se acontecer um momento daquele, se você comunica antes, as coisas podem mudar antes, senão você vai estar dentro de um plantão nessa situação, você vai ter que dar o plantão, talvez arriscando até a sua vida, para no outro dia você tomar as providências jurídicas, junto à ouvidoria do Porém, junto à ouvidoria do COFEM, junto à Justiça. Então, assim, de repente, você vai lá, o paciente está com Covid-19, e agora? Quem vai? Né? A regulação está lá, mandando tu ir, e agora? Eu tenho um código de ética que diz que eu não posso, eu tenho que exigir trabalhar em condições de trabalho respeitosas, éticas, legais, né? E respeito os pressupostos éticos. Então, nós temos que ter muito cuidado para que, antes que aconteça, você gere a comunicação, gere a exigência, e se você vê que não vai acontecer, chame o Corém do seu estado, comunique na ouvidoria, comunique no Ministério do Trabalho, no site do Ministério do Trabalho, está lá o site aberto 24 horas pela pandemia, comunique imediatamente que você comunicou ao gestor e o gestor não está dando a resposta, e você poderá estar dentro da situação que você não pode arriscar a sua vida. Então, primeiro tem que fazer isso, para poder depois você tomar uma decisão de não aceitar. Perfeito. Só mais uma pergunta. Você falou algo sobre a emissão de documento que permite o aluno recém-formado a executar a profissão. Com relação à carteira do Corém vencida, por exemplo, o profissional que estiver executando sua prática com essa carteira vencida nesse período de pandemia, ele responde a processo ético, ou o Corém também tem uma possibilidade de renovar essa carteira em tempo hábil? Exatamente, foi o que nós, dentro da sala de crise, foi visualizar toda a dificuldade que o profissional tem, né, para poder evitar justamente que eu for dar a resposta a você diferente. Então, o COFEM se preparou, colocou a disposição dos coréns, né, e os coréns se adequou a trabalhar remotamente. Então, hoje, todos os coréns têm os telefones à disposição nos seus Instagrams, nos Facebooks, né, tem um e-mail para que você possa mandar, eu acabei de informar. Antigamente, né, pela resolução normal, você teria que ter aí a colação de grau, certidão de colação de grau, a sua relação indo para o Corém na frente, e sua colação de grau você levaria para você dar entrada no seu Corém por um período de um ano. Depois, nesse período de um ano, você levaria o diploma quando recebesse da faculdade. Tá? Esse é o normal. Porém, nesse período de pandemia, o que acontece? O COFEM, na resolução que ele editou agora para esse período, quem tiver com a declaração de conclusão de curso, né, já pode também estar indo ao conselho da entrada na sua inscrição definitiva, tá? Não só com a declaração de colação de grau, né, mas com a declaração que você concluiu seu curso e a relação indo para o conselho de enfermagem, já também pode ser recebida essa inscrição. A carteira vencida, né, é a mesma coisa de que um profissional de São Paulo venha para aqui para exercer atividade no hospital de trauma, ou no Clementino, que é a referência, e a carteira dele venceu. Ele poderá exercer? Pode, sim, também. Agora, o que ele vai fazer? Ele vai entrar no e-mail, né, do Corém, e vai mandar cópia da sua carteira e solicitando a renovação da sua carteira, tá certo? E o Corém vai mandar para você um documento que você vai estar ok durante 180 dias. Depois de 180 dias, né, se a pandemia acabar, depois de 180 dias você vai lá pegar sua inscrição, sua carteira nova, tá? Tanto o novo inscrito como da renovação. E se a pandemia, Deus me livre, na dessa continuar, irá ter uma nova resolução para reeditar, para que você possa exercer atividade de enfermagem. O importante é que você está inscrito, né? Você está irregular, você não está ilegal com a carteira vencida. Perfeito. Muito obrigada pelas respostas. Estou contente com o questionamento. Tá ok? Então, o pessoal aqui falou que não tem mais perguntas. Então, assim, Ronaldo,
Doutor Ronaldo, diante da situação que foi abordada, um tema muito relevante, como dito anteriormente, muito, muito obrigada pela sua participação, pela sua imensa contribuição. Você é uma pessoa que, com propriedade, pode falar muito bem sobre a legislação, tanto quanto pela sua importância quanto gestor, conselheiro, ex-presidente, enfermeira assistencial, técnico de enfermagem, auxiliar de enfermagem. Essa bagagem que você criou e trouxe até agora é muito relevante. Então, você é um profissional, um enfermeiro que, com propriedade, pode passar isso muito bem para a gente. Então, em nome da família Unip, eu agradeço muito pela sua imensa participação. Foi um prazer tê-lo conosco nesse momento. Sinta-se abraçado. E, mais uma vez, obrigado. Se você quiser fazer alguma colocação posterior, fique à vontade. Eu queria agradecer a você pelo acompanhamento, professora Francisca, a professora Albertina, ao Henrique, que estava com a gente, o professor João Rodrigues. Dizer para vocês que vocês sintam-se privilegiados de estar nessa instituição, que eu tenho um parente meu que estuda e estudaram também, tá certo? Que também, se fosse uma instituição que eu visse que não está em acordo com a legislação, eu jamais estaria dando essa palestra aqui. Então, eu fico muito à vontade de todos os anos participar dessa família Unip na Semana da Enfermagem, tá? Dizer para vocês, estudantes da Unip, vocês sintam-se privilegiados por estar numa estrutura como essa, né? Então, vocês acertaram, vocês buscaram o melhor, e só quem investe bem é que a gente tem que investir para que no futuro venha o retorno. Então, se você investir numa coisa boa, então coisas boas virão. Então, parabéns a vocês todos que estão aí sendo discentes e docentes, e que vocês possam, nós possamos nos encontrar, né, no dia a dia da nossa profissão, e que a gente possa, no próximo ano, trazer aí notícias boas, né, de um parlamento brasileiro que reconheceu a enfermagem brasileira. Lembrando que nós já estamos aí com um projeto de lei na Câmara dos Deputados para que seja pago o teto máximo da insalubridade de 40%, né? Também temos um projeto de lei onde o deputado aqui paraibano, Hugo Mota, ele colocou um projeto na Câmara, já está tramitando, para que, em caso do processo de saúde, seja civil ou militar, venha a adoecer e ter sequelas, ou se ele vier a perder a vida, né, a União possa manter a família desse profissional recebendo determinada quantia para que possa minimizar os danos materiais, porque o dano da vida ninguém vai substituir, né? E aqueles colegas também que saem com sequelas, né? Às vezes até a sequela da própria fala, devido ao tubo que passou 7 dias entubado e deixa lesões nas cordas vocais, enfim, qualquer tipo de lesão, ou sequelas que ele venha ter do Covid-19, esse projeto também está circulando aí no Congresso Nacional para ser votado, espero que seja. E que 2022, professora, a gente possa se encontrando de novo aqui na família Unip. 2021, desculpe, a pandemia. Uhum. 2021, a gente seja aí um ano próspero, né? Uhum. E que os alunos que estejam saindo da Unip sejam exemplos de ética e de legalidade para que o cidadão paraibano, brasileiro e do mundo, que tem alguns que vão embora, como alguns colegas meus estão fora do país, lá na Flórida, na Rússia e tudo mais, onde quer que esse aluno chegue, ele chegue levando a qualidade da assistência, levando a ética e a legalidade. Então, muito obrigado e até a próxima oportunidade. Obrigada, boa noite. Obrigada, Cecília, obrigada, Rochester, nossos estudantes, monitores. Obrigada, Henrique, nosso apoio técnico. Obrigada, Albertina, presidente da comissão. E boa noite a todos. Tchau, tchau.